Primeiro, para você fazer uma melodia, tá ligado? A primeira coisa que você tem que fazer é você setar a escala musical que você está usando, tá ligado? Então, tem várias escalas musicais. Eu já expliquei bastante para vocês, mas a primeira escala musical é. A primeira que eu explico geralmente é a escala maior, que é a escala que deixa tudo para cima, né? Maior, você lembra, porra, positivo. Tudo que é positivo é, porra, para cima, tá ligado? Então, se você ouvir uma música da Xuxa, por exemplo, ela tá na escala maior, com certeza, tá ligado? Porém, se você escuta um trap, irmão, tá na escala menor. Por quê? O trap, ele já identifica o bagulho, tipo, mais pra cima. Tudo bem que tá mais pra cima, mas tá um bagulho meio dark ainda. Pode tá mais pra cima, mas tá dark. Então, por exemplo, ó, aquela da Recaedia. Lembra aí, Axe? Plaque Tudum. O Axe pode falar alto, irmão. Tá tudo, mano. Tá É, o tudo. Plaque Tudum. Tipo, Plaque Tudum, deixa eu ver aquela outra. Uma Flak Jack. bala. Flak Blackjack. Jack, uma bala. Tudo tá em escala menor, tá ligado? Então, tipo, dá pra reparar. E até o Travis Scott, todas as músicas do Travis Scott, tipo, todas. Não tem. Antídote, tá É. ligado? Antídote tá bem em uma escala alta, mano. É isso. Todas os Travis do Travis Scott estão em escala menor. Então, tipo, você já pode reparar que, pô, escala menor é o foco do trap. Por quê? Porque a escala menor, ao contrário da maior, ela traz uma vibe meio de agressividade. Porque o Ela trap, vem na ele. moralzinha, tá ligado? E depois ela, tipo, vem no bagulho pra dropar, mano. E é isso. O Travis. E exatamente, ele no drop, a escala menor, ela traz mais energia, tá ligado?